moradores não associados de um conjunto habitacional não têm obrigação de pagar taxas de serviços. A decisão é do Superior Tribunal de Justiça. O caso chegou ao STJ em recurso de um casal de moradores de um conjunto habitacional de Osasco, em São Paulo, e foi analisado pela quarta turma. A associação de moradores, neste caso, não caracteriza um condomínio, como prevê a lei, mas alega que era responsável pelos serviços de portaria e segurança do local. Por isso, cobrou na justiça uma dívida de cerca de R$ 13 mil dos moradores não associados, entre eles, o casal. A Justiça Paulista entendeu que o casal deveria pagar as taxas, pois também era beneficiário dos serviços prestados. Mas, no STJ, o relator, ministro Luiz Felipe Salomão, destacou que as cobranças criadas por associações de moradores não obrigam aqueles que não sejam associados a arcar com os custos, já que não há relação jurídica entre as partes.